E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o triângulo, que é um instrumento usado em ritmos nordestinos. Mas cadê o instrumento? Não estou vendo. O nosso instrumento hoje, o nosso triângulo será um copo de vidro e uma caneta. Isso mesmo, um copo de vidro e uma caneta. Eu convido você a ousar comigo. Muitas vezes nós somos limitados porque nós não temos um instrumento. E é claro que é interessante termos ou conhecermos o instrumento. Mas isso não é possível para todo mundo, não é? Mas isso não nos deixa de ter experiências. Então hoje vamos fazer um experimento com o copo e a caneta. Convido vocês. Vamos lá? Como eu havia dito, nós vamos usar um copo de vidro e uma caneta para fazer o som do triângulo. No ritmo do baião, no ritmo do forró. Agora é a sua vez. Tente, é bem divertido. Espero que goste.